Fala galera, beleza? Bom dia. Então, a gente vai fazer uma pescaria hoje aqui na praia do centro de Caraguatatuba. Vamos fazer também beirando a praia do Camarueiro, costeira. Vamos fazer pescaria também na praia da Freira. E é isso aí, vamos ver se sai peixe hoje, Deus quiser. E acompanha com a gente aí, beleza? Hoje pescaria simples, varinha, molinete. Isquinha artificial e talvez uma natural. Beleza, pessoal? Fica com as imagens aí da pescaria de hoje, então. Valeu! Fui! Aí, galera. Entrando aqui agora na costeira. Hoje a pescaria é com o nosso amigo Olavo, do canal Olavo Cruz. Brendo, no bom lá, ó. Já nas tentativas lá. Galera, estamos aqui na costeira de Caraguatatuba. Vamos tentar uns peixinhos, ó. Já tá pulando peixe lá, hein? Tá pulando peixe lá. Olavo já na caminhada ali para chegar naquela última pedra lá para estar arremessando. Tentar os peixinhos lá. E vão que vão, galera. Acabei de chegar aqui na ponta da costeira aqui, ó. Arremessar mais para frente lá. Vamos ver se sai alguma coisinha, hein? É, tá difícil. Brendo bateu um ali no camarãozinho. Só teve uma ação. O Olavo já tá desistindo ali, ó. E vamos ficar na tentativa aqui, galera. Acabamos de chegar também, né? Vamos ver se sai alguma coisa aí daqui a pouco, né? Mais tarde. Importante aproveitar o dia aí. Pescaria. Olha lá, ó, peixinho bateu ali, hein? Olha lá. Jogar lá. Bem lá onde pulou, hein? Vamos ver. Galera, acabamos de sair da costeira ali. Tá bem fraco de ação. Não pegamos nenhum peixinho. Agora vamos para costeira, não, né? Vamos para as pedrinhas que tem aqui, mais próximo do Camarueiro. Enquanto isso, vamos tomando um café, né, no bom? Vendo a bolachinha. Chega bem, caminhoneiro. E estamos aí na caminhada. Pescaria de jiguinho também, hein? Não é só plug, não. Vamos que vamos. É, galera, estamos atrás do peixe, hein? Até agora nada. Vamos que vamos. Estamos aqui no Camaroeiro. Perto da. Como que chama aquela ali? É entre posto de pedra. Como que é? De peixe? Feira do peixe aí, ó. Estamos bem atrás dela. Vamos que vamos. Desanimar não, bicho. Já já sai um peixe aí. Ó, não achou um plug, cara? Ó, não vai, hein? Ó, um pluguezinho, cara. Só. A Joanita, ô, oh, nossa. cara, aí sim Já história, tá mano. no lucro. Já tá no lucro, não precisa pegar nem peixe. Aí, ó. Ganhou pescaria, né, vó? Cara, se eu fosse eu ir embora pra casa agora. É, já fez a pescaria. Agora nós tem que pegar peixe pra valer a pena, hein, Olavo? Fala, galera. Acabamos de chegar aqui no deck do Camaroeiro. Vamos tentar a pescaria aqui agora. Fizemos uma caminhada, tava lá no parque. Fizemos essa caminhada todinha aqui, ó. E estamos chegando aqui. Ai, caraca. Então estamos aqui no deck do Camarueiro, hein? Vamos ver se sai peixe aqui hoje, galera. Estamos aproveitando domingão, Ah, sem cara, fazer nada, eu vou falar a verdade. Eu já né? desisti do peixe. Eu tô vindo só pelo exercício físico. Ah, não, desiste não, pô. Aqui vai sair, hein, cara. Tenho fé, cara. Deus quiser que vai sair um Ó, peixinho, cara. então, ó. Tá com De, tem um tá... caiaqueiro lá? Ou é um barco? Olha lá. Não, caiaqueiro. Aí, galera, ó. É, tá gravado, não tá? Parcialzinho lá. Se sair peixe, vai ser uma ovevo.
Tá bom, ué. Pelo menos a gente não sai dedão. Claro. Cara, o que vem é lucro. Não, sem dúvida. Bom, aqui é show de bola pra pescar, hein? Olha aí, pode deixar a mochila aqui. Ó, posso ficar até descalço agora. E vamos que vamos. Ô Diego, fala do seu canal aí de novo. Pera aí, ó, tá gravando. Aí você fala do seu canal também? Ó, meu canal é o Lavo Cruz Pesca de Caiaque. E o meu é Diego. Ó, pô, errei. Diego não. Corta. O meu... Corta não, vou deixar. O meu é Pescando com os Amigos no Litoral Norte. Segue lá, galera. Aê, boa. Só da próxima vez lembra o nome do canal. Bom, vamos tentar peixinho aqui, hein? Ó, Brendo já tá na tentativa aí. Esse tem sorte, galera. Esse aqui tem sorte, maldito, cara. Ó, a espadinha aqui. Aqui. É nada? Juro por Deus. Deve ter pego na câmera. Pegou a espadinha aí? Não, eu só vi ela. Ela atacou algum comidinho. Tem espadinha. Pode Vai, Diego, arremessa aí. Vou colocar giguinho, pô. Pelo que eu vou ter que arremessar lá, ó. Cara, vai salvar a pescaria. A próxima vez eu já venho aqui direto. Vamos ver lá. Eu vi a espada atacando, cara. E você ainda falou da espadinha, hein? Pô, mas aqui? Aqui, cara. Eu vi ela, hein? Ah, tem que colocar giguinho que ela tá no fundo agora. Arremessar bem forte lá embaixo, velho. Ai, caraca, meu. Tá assustado, pô? Aí, galera. Peguei um peixinho, cara. Não sei o que que é. Mas eu não vou sair dedão hoje, moleque. Bagrinho, cara. Aí, galera, ó. Bagrinho no jig, ó. Tô falando que esse jig pega de tudo, cara. Pegou no jumping jig MC. Olha isso aqui. Olha isso, cara. Bagrinho, cara. Olha, judiação. Pegou na barriga, como mano. Como que é a história? Deus perdoa. Ó, mas o jig não, velho. MC, ó. MC não perdoa. Olha isso aí. Olha. Vai, caramba, fala. Hein. Olha isso aqui, cara. 6 gramas, hein. Ah, isso aqui é um perigo, cara. Mas se mexe, daqui a pouco tá no pulso. É. Já aconteceu dos caras soltar isso aqui e grudar no pulso do cara, meu. Aí acabou a pescaria. Pega aqui, ó. Ó. Só soltar. Caraca, galera. Olha o zoguica. Mas solta já ali na água. Ali. É. Olha isso, velho. É inédito, hein? E eu falando do bagrinho, hein? E ele pegou onde eu tava. Foi pra vida. E ele pegou onde eu tava, né? Aí, galera. Foi, hein? Não tô mais dedão, ó. Quem tá dedão aqui, ó. Ó. Mano, valeu, velho. Quem tá dedão aqui, ó. Não, é assim, ó. Assim, abaixo, assim, ó. Ah, pronto. Aí a tesourinha. Valeu, maluco. Caralho, da hora, velho. Caramba, eu não tô mais dedão, hein? Vou deixar a tesourinha aqui. Ó, aqui, ó. Dedão jamais, rapaz. Salvou o dia, porque até no meu... Salvou o dia, hein? Ihu! Ó, galera, tô sentindo que lá naquela pedra da freira lá, ó. Vai sair alguma coisinha, cara. Entendeu? Que aqui tá com uma cara ruim. Não é não, Nubão? Acertei, vai dar uma briscadinha lá, hein, galera? É. Ô, Lavo, vamos lá? Galera, ó, tá com a cara boa lá. Não, ali. Dá pra ir naquela ponta, aquela pedra ou não? Vamos lá, tentar? Tem um carinha lá, ó. Assim que eu já fui. Então, cara, tá com uma cara, tô com um pressentimento que vai sair alguma coisa lá, cara. Vamos ajeitar as coisas aqui e vamos pra lá. A gente vai pegar a trilha aqui, galera. Vamos subir por ali, pegar aquela trilha lá, ó. Bater um solzinho aqui agora. E vamos... Pedra da Freira que chama lá, né? É isso. Praia da Pedra Freira. Vamos lá, vai sair peixinho lá, cara. Tem fé que vai sair lá. Aí você aqui... grava a Pedra da Freira, não, que ela parece uma freira. Você vai ver. Eu não tô brincando, não. É mesmo? A cara do Nubão. Ele acha que eu tô brincando? Bom, galera, vamos lá. Até daqui a pouco aí. Começando a subir aqui. Pra pegar a pista do... Da trilha ali, daqui a pouco da Pedra da Freira. Aqui. Ó. Então aqui, ó. Tá tudo asfaltado hoje em dia. Aqui tá top, ó. A galera faz a caminhada, tudo aqui. Show de bola. E vamos que vamos. Acho que a gente vai chegar lá de boa, né? Tem trilha lá ou não? Tem uma trilhinha. Tem até corrimão. Então, ó, aí sim. E vocês vão chegar de boa, mas o nosso amigo tá bufando. Já tá cansado, ó. Olha a cena bonita, grava aí. Olha isso aí, cara. Coisa linda. Todinha praia do Camaroeiro aqui, ó. Lá em cima dá até pra ver a serra. Ó, que legal. Você vê a noite aqui, aquela serra toda iluminada, né? Ah, é. Agora é tudo LED. Aqui já vai dar pra enxergar o deck ali do Camaroeiro. Acho que mais pra frente um pouco. Hein, galera?
Vamos dar uma olhada. Olha aí, ó. Olha o deck lá, que coisa linda. Aí, ó. Olha essa imagem, pessoal. Olha isso aí. Caraguatatuba é bonito demais, ó. Paraíso. Isso aí. Vamos lá. Na caminhada. Até... até chegar lá na praia da Pedra da Freira. O nome daqui, né, desse lugarzinho aqui é o Mirante da Orla. Aí, ó, vocês podem ver aí. Mirante da Orla. E vamos que vamos, pessoal. Algumas coisas que não são permitidas aqui, ó, na praia da Pedra da Freira. Praia da Freira, né? Aí isso aí não é permitido, ó. Beleza, pessoal? Vamos embora. Tô entrando agora aqui na trilha. É, trilha toda de cimento aqui. Tem até corrimão, verdade, que o Olavo falou. E vamos que vamos, hein? Aí, ó, tem até moto estacionada aqui. Aí, plaquinha de aula de stand-up. Cara, que molezinha chegar na praia, hein? Isso aqui ia ser uma trilha de terra, tudo aqui, ó. Ó, gente, aqui a gente chega na Praia da Freira, certo? Então, ó, fica com o Zé. Ah, coisa linda, cara. Olha que legal. Lugarzinho legal, hein? Colocaram corrimão, fizeram escadinha. Água bem limpa, hein, pessoal? Olha aí. Ó. A água tá bem limpa, não sei se dá pra ver aí na imagem. Falando baixo o que o Olavo tá gravando ali. Aí, ó, pessoal, estamos chegando, hein? Estamos chegando. Acho que vai sair peixinho aqui, hein? Vai dar bom, hein? Tem uns pescadores ali, ó. Ó, tô vendo um cara lá. Parece que me pegou um peixe. Bom dia. Essa pedra aqui, ó, que dá o nome da Praia da Freira, tá vendo? Ah, essa aí? É, dizem que ela parece uma freira. Eu não sei porquê, mas... Ó, pega o passarinho ali, ó, o Tia Sangue ali. Cadê, ó. Cadê? Um pouquinho ali pra baixo, vermelhinho. É bonito, né? Olha lá. Que lindo, cara. Tá na pedra. Aí, a minha câmera acho que não vai pegar porque ela tá no super view. É. Que fica longe, né? Vamos continuar. Aí, Olavo. Vamos que vamos. Cansou? Eu sou um incansável. Sabiá, sabiá. Ó. A natureza, galera. Ó. Isso que é o gostoso, ó. Ir na caminhada aqui, ó. Vendo a natureza. Aí, tem um pé de coquinho aqui. Tem um pé no inferno lá. Ó, tem um... Ô, Olavo. Tem um pé de coquinho, cara. Já comeu esse coquinho aqui, ô, Lubão? Top, mano. Faz muito tempo que eu não vejo esse coquinho, cara. Não, mas é só morder. Ele tem uma aguinha dentro dele e depois joga fora. Aqui, vamos. Aí, galera. Estamos chegando na praia. Aí sim. Bom dia. Aí, chegamos na praia. Caminhada tranquila. Nem cansou. Pertinho da praia. A trilha aqui. Bem tranquilo. Pra quem quiser conhecer aí a Praia da Freira, tranquilo. Pode vir que é suave fazer a trilha ali, hein, pessoal. Tem cachorro lá, hein, ó. Vocês viram da última vez que fui pescar de costeira, né? O cachorro chegou com tudo. Mas vamos que vamos. Aqui na Praia da Freira tem até casa na árvore. Olha que legal. Show de bola, hein? Que da hora. Primeira vez que eu tô vindo aqui, ó. Mostrar pra vocês aí do canal. Como que é essa praia. Ó, aqui tem uma outra praiazinha bem pequenininha. Com umas pedras lateral. Não sei se dá pra tomar banho aqui de praia. Mas aí. Bem pequenininha ali, ó. É isso aí, mais uma praia que a gente tá conhecendo aí junto. Vai acompanhando aí, galera, no vídeo. Fica na torcida aí que vai sair peixinho hoje, hein? Vamos que vamos. Vamos encarar essa costeira aqui agora. Aí. Vamos embora. É, a água tá mais gelada aqui, hein, galera? Nossa, olha a quantidade de marisco que tem aqui. Cara, olha a quantidade de marisco, cara. É proibido tirar, né? É? É. Não
Ele é muito marisco, olha isso aí. Olha, tudo marisco, tudo marisco. Cuidado aí. Quer ficar lá na ponta? Nossa, tá bem calminho aqui, eu vou, acho que vou ficar ali, ó. A água tá bem clara aqui, hein, ó. Tá bonita, hein, vambora. Aí, galera, peguei, hein. Meu Deus do céu, cara. Hoje eu tô que tô, hein, rapaz. É peixe? É. Olha o tamanho desse baiacu. Não, olha isso aqui, cara. Olha isso aí, pessoal. Olha isso aí, pessoal. Olha isso aí. Ó, deixa eu ver aqui se ele vai encher a barriguinha. Esse acho que não enche. Caraca, velho, olha isso aí. Ó, não vou tentar pegar, não. Galera, olha isso aí, cara. Ai, que louco, cara. É muito doido, né? Olha isso aí. Ai, caramba, viu? Dois, hein? Dois. Olha lá, olha lá, que bonitinho. Aí. Ui, nossa. Foi, foi pra vida. Aí, galera, vim aqui na beira da praia ver se tem umas tatuíras. Vamos apelar pra isca natural hoje. E na artificial tá difícil. Rapaz, acho que não tem tatuíra aqui nessa praia, hein? Pena. Aí, galera, tem tatuíra na praia, hein? Tem tatuíra. Vou ver se eu acho um potinho pra pegar mais. Uhul! Vamos pegar algumas? Tem que pegar um potinho. Aí, ó, o Breno pegou, hein? Já não tá mais dedão, hein? Moleque. Vamos ver o que é. Ó. Aí é estouro, hein? Ó, oh, bagrão. Aí, ó. Já não tá mais dedão, pô. É. Dá pra não espetar o cinto. Ó. Joga ele mais perto da lente aí. Pra tirar um print depois, ó. Aí sim, garoto. Já não tá mais dedão, hein? Já. Ah, o Olavo também não tá. Então todo mundo pegou peixe hoje, hein? Tá, hoje tá de boa. Aí sim, bom. Ah, passou altura, viu? Cuidado, hein? Contrário, né? Puta, deixa eu sair de pé. Dá medo esse bichinho mesmo? Já, hein, cara? Ah, moleque. Vem dois, cara. Ó, que é dois em um. Aqui é sério. O pai e filho. Ensino, mano. Olha aqui, cara. Bom, galera, vamos finalizando o vídeo por aqui. Fizemos uma pescaria de meio período hoje. Foi fraco de peixe. Mas tá bom, valeu a pescaria. Aproveitamos o final de semana aí. Hoje a pescaria foi com o Olavo. Não, ó. Vocês vieram pescar comigo. Eu sou o pai. Quem pegou o amburê? Ai, quem pegou caramba. Dois amburê? Ah, eu peguei um bagre e dois siri e um baiacu, pô. Fez um dublê de siri, cara. Dublê, ó, vai aparecer aqui cara, no vídeo. Cara, fez um dublê de siri, cara. Eu acho que é mentira, que eu não mostra vi. Mostra o cafezinho. Cafezinho também, pra finalizar aí, ó. Ó. E o canal, aí, e o canal, e o canal? Ah, qual que é o canal? Canal é Olavo Cruz, pescando com os amigos do Litoral Norte. Ô, louco, como é, assim? É, você errou o seu canal, também errou o meu. Canal Olavo Cruz. Vai estar no link aqui Olavo na descrição, Cruz, pesca galera. De caiaque. Vou colocar no link aqui pra vocês aí, ó. Segue o Olavo lá que tem as pescarias também. É que pra quem não sabe, eu perguntei qual que era o canal do Diego e ele não lembrava, ele errou. Agora eu errei o meu também. Ai, caramba. Você é o Breno? É, Hugo Nubão. Pescou hoje, com a gente hoje aí? Só bagrinho só e uma isquinha top. Ah, é? Achou a isquinha, ele cara. Tá no lucro, cara. Tá no lucro, hein? A gente vai pescar, perde. Ele vai pescar, ele acha. É. Mas isso aí, galera. Finalizando o vídeo, então. Finalizar com o cafezinho aí, ó. E aí, Breno?
Tchau, obrigado. Não, peraí, sem rir, sem rir. É sem rir, serão, serão. Não tem como. Bom, dá um tapa na tela, olha. Dá um tapão, vai lá.